Aqui é a chuva aqui na lagoinha. É frente à casa, o lugar que o pai morava. Eu caí na besteira de vir resolver umas coisas aqui e não olhei a previsão do tempo. Aí vai agora ter que pegar a estrada molhada até... Molhada não, liso igual um sabão mesmo. Sem falar que o dia vai passar o dia chovendo, hein? E eu tenho que ir pra casa, que vou trabalhar à noite. Vou ver aqui, a Zilda tá pelando o frango. A Zilda pelando o frango aqui. Olha a Zilda pelando o frango. Tá falando de abrir essa porta, tá? Dá pra abrir, já abro já.